Há 10 anos, uma jovem de 18 anos foi salva de um acidente de carro graças à agilidade do Corpo de Bombeiros. Na época, Ana Luísa tinha apenas 8 anos. Hoje, com 18, ela fez questão de encontrar os heróis que salvaram a vida dela para agradecer. Olha aqui. As imagens são de 10 anos atrás, feitas no dia do acidente pela equipe do Corpo de Bombeiros que resgatou as duas crianças. Eles trabalhavam na Operação Férias em julho de 2013, na região de Faina, a 70 quilômetros da cidade de Goiás. Lenilson era quem dirigia a ambulância de resgate. Ao longo de todo o caminho, né, na parte ali de Goiás tem muita serra, muitas curvas, a gente foi tomando todos os devidos cuidados e, graças a Deus, a gente conseguiu um bom resultado de ajudar com que ela tivesse vida ainda até hoje. A ocorrência era de um acidente com carro de passeio que levava três mulheres e duas crianças de 8 anos, a Ana Luísa e um primo dela. Uma década depois, nossa equipe acompanhou os militares num momento especial, rever a Ana Luísa. Hoje, com 18 anos, estudante de psicologia. Olha, esse aqui é uma coisa muito simbólica, muito pequena, mas é de coração. A gente se orgulha muito de ter estado naquele momento, trazendo você aqui para o Brasil, sã e salvo. Ah, é emocionante. É muito diferente, né? A pessoa está na sua frente. Nossa, essa pessoa foi importante, salvou a minha vida. É importante para mim. Ana Luísa quis saber mais sobre o dia do acidente que transformou a vida dela. A jovem de 18 anos sofreu uma lesão na coluna e perdeu o movimento das pernas. Mas os desafios não tiraram dela a garra para seguir em frente e o brilho no olhar é de quem sabe que pode realizar sonhos. Comecei agora, recentemente, né, no primeiro período, cursando psicologia. E eu tenho sonhos muito grandes. Eu quero me graduar, quero atuar na área. Eu tenho muito sonho, uma meta, um objetivo muito grande, ser psicóloga e, através dos meus conhecimentos, pode ajudar outras pessoas. A motorista do carro no dia do acidente era uma das tias da Ana Luísa. Ela teria perdido o controle do veículo ao fazer uma ultrapassagem. O carro saiu da pista e bateu em uma árvore. As duas crianças estavam no banco de trás e não usavam cinto de segurança. Por isso, acabaram sendo arremessadas para a frente do veículo contra os vidros do carro. E assim, foram elas quem mais se feriram. As crianças estavam com lesões mais graves. As pessoas adultas tinham utilizado cinto de segurança adequadamente, mas as crianças não. E nessas circunstâncias, elas foram projetadas contra o painel do veículo ou contra as pessoas que estavam à frente, fazendo lesões no rosto e principalmente no abdômen delas. E essa preocupação de agravamento por ser criança e por tipo de lesões que elas tinham. Na época, as crianças foram primeiro levadas por terra ao hospital da cidade de Goiás. Depois foi necessário um helicóptero para transportar a Ana Luísa o mais rápido possível para o hospital de urgências em Goiânia, numa sequência de ações que definiram o destino da menina. Essa escolha foi feita no momento que eles tinham que decidir quem era a vítima que ia viver e quem era que ia morrer. Aquela que tinha mais condições de ser transportada e ser salva, pois havia a perspectiva das duas falecerem. Então eles optaram por aquela que havia maior condição de manter a vida, que era a menina, e colocaram ela para transportar pelo helicóptero. E foi nessa decisão, por mais que possa parecer difícil, que salvou as duas. O acidente com a filha também transformou a vida da Lucilene. Por causa dele, ela se tornou enfermeira. Foi depois do acidente dela, né? Que aí eu tive que cuidar dela. E me apaixonei também na área da enfermagem, da área da saúde, né? Para o Corpo de Bombeiros, o resgate da Ana Luísa é um bonito exemplo que só fortalece toda a dedicação empenhada nos trabalhos da corporação. Isso aí engrandece muito a nossa corporação. Corporação que sai constantemente nas ruas, atendendo a sociedade, né, diversos tipos de ocorrências. Uma história que traduz bem a mensagem entregue pelos bombeiros à Ana Luísa. O que fazemos em vida ecoa na eternidade. Isso aqui é como se estivesse encontrando uma espécie de amiga que a gente vai fazendo, né? A gente tinha tido uma oportunidade com 10 dias do acidente dela, que já foi emocionante.
E com um ano depois ela visitou o nosso quartel, também foi outra experiência, mas essa daqui, acho que até por ver o que, que ela está trilhando para a vida dela, deixa a gente mais orgulhoso. É muito gratificante ver uma mulher forte, bonita, determinada, né, querendo criar o seu futuro, a sua carreira, é de fato muito gratificante.